espião inimigo chegando. Vários aviões espiões inimigos acima. Ajuda hostil a caminho. Atenção, atirador de helicóptero hostil com graça. Inimiga detectada na sua AO. Pacote de ajuda inimigo acima. Avião espião hostil estabelecido acima. Na palma inimigo a caminho. Avião espião inimigo chegando. Não foi assim que a gente praticou. Recuado!
empurrar por aqui. Recuar e ir para a extração. Temos que trabalhar em... Sigam o plano na próxima.